Do que é? Pode pôr pra ali, por favor. O relógio, o relógio. Pra ficar filmando. Bota aqui, por favor. Tem meu relógio. Tá tendo pimenta. Não tem nada de novo. Sim, senhora. Vou deixar. Boa!
Perdeu a segunda. De novo. Né? Perdeu, caiu, tá batendo o recorde. Olha, pode tocar. Pode tocar. Ele tá, sabe perdeu, disso. Perdeu. Rapaz. Tá o fato. É. Infelizmente. Viu? Ah, eu tava desculpando aí, mas eu. Sabe disso. Oi, gente, celular. Duas vezes. Na hora que ligou, ele tocou de novo. Não tem nada, não, eu não tô reclamando nada, não. Manda esse bofe embora, meu irmão. Thank you.
fazer um peão passado. Ao invés de eu tomar teu, eu tomar com um peão passado. Passar o peão. Passar o peão. Era bom que eu criava um peão passado. Eu não podia dar esses fogos de cavalo. Eu vou ver com calma, né? Thank you.
pelo jeito mais fácil, né?